deitado no chão, bêbado, totalmente calmo, com a cabeça totalmente vazia e meus ouvidos só prestando atenção no rádio. Com um volume numa altura ambiente, o rádio toca Água Viva. Dou mais um gole na minha garrafa de rum, olho pro teto e começo a rir. Paz, tranquilidade, alegria. Consegui, por algumas horas, sentir paz e alegria. Estou aqui lembrando dessa noite, enquanto vou pro trabalho, mas quando chegar, vou pegar minha garrafa de rum, o vinil Guita do mestre Raul, me trancar no quarto, me isolar. Não quero a presença de ninguém, pois só isolado para ficar tranquilo. E assim, mais uma vez, ao som do mestre, esquecer a vida e viver a alegria.